ele nem gosta que eu grave esses vídeos, mas eu também tem vídeos, tem coisas que eu não quero gravar, mas tem coisas assim que eu me sinto na vontade de gravar, porque é uma coisa que eu quero me desabafar com vocês. Eu quero que... Uma hora depois. Oi, meninas, tudo bom, gente, com vocês? Gente, vim falar aqui com vocês. Vim falar aqui, né, com vocês, né, desabafar um pouquinho com vocês. Sei que tem muita gente aqui que quer o melhor para mim, para minha família, para o meu filho. Eu sei que tem muita gente que tem o coração bom, mas eu vim desabafar aqui com vocês, né. Esse vídeo eu não vou nem sequer, gente, editar. Vou ser bem breve mesmo, sabe? É só mais para me desabafar com vocês mesmo. É mais um grito só de uma mãe mesmo, por tudo que tá passando. Falar a respeito, né, de Miguelzinho, falar a respeito do meu filho. Sabe, gente, tem momentos assim que eu tô bem, tô ótima mesmo. Mas tem dias que dá aquele desespero. Não é desespero de você ficar louca, doida, não, sabe? É desespero de você chorar. De você dizer assim, meu Deus, o que é que tá acontecendo? Por que não chega a vez da cirurgia de Miguel? Por que é que os médicos não marcam a cirurgia de Miguel? O que é que esses médicos querem do meu filho? O que é que o Senhor quer, Senhor, do meu filho? Porque tem hora que... Tem momento que a gente tá na igreja, que a gente se ajoelha na hora, sabe? A gente se ajoelha e Miguel às vezes fica falando que queria, ele fica dizendo, mãe, não droba, pai, não droba o joelho de Eel. De Eel, sabe? Que é Miguel. Ele diz que não droba. E isso dói demais em mim, dói demais no pai dele. E a gente ali ajoelhado, a gente... Só aqui. Sim. Me acalmar um pouquinho, né? E às vezes a gente ali, gente, é ajoelhada, a gente só pede a Deus, meu Deus, realiza esse sonho do meu filho de drobar esse joelho. Senhor, não deixa, Senhor, não deixa não, meu Pai Celeste, não deixa complicar a coluna do meu filho, não. Se eu pudesse, gente, eu tirar esse joelho bom que Deus me deu, eu daria meu filho, eu daria a ele, sem sombra de dúvida. Eu não sei. Eu não sei. Eu falando até com uma colega minha aqui, eu não sei o que é que os médicos querem da gente. Eu não quero que ele faça por mim, não. Eu quero que ele faça por Miguel. Miguel é uma criança tão alegre, tão feliz, tão carinhoso, que se dá bem com qualquer uma pessoa. Ele é tão sorridente, tão brincalhão. E as pessoas parecem que não enxergam. Não é que não enxerga, parece assim que não... Tipo assim, não vê, não, é uma criança. Vamos logo socorrer logo essa criança. Vamos logo agilizar a cirurgia dessa criança. Porque ele é uma criança, ele está crescendo, ele está em fase de crescimento. Ele precisa brincar, ele precisa correr, precisa subir escada. E os médicos não vê isso, meu Deus do céu. Meu Pai Celeste, por que os médicos não vê isso? Que é uma criança. Por que os médicos não vê isso? Que é um ser humano, um ser humanozinho, inocente, que precisa de tudo isso. Os médicos não vê. Olha, eu sei que a saúde pelo SUS, gente, é uma coisa muito, muito precária mesmo. Se eu tivesse, gente, as condições de fazer a cirurgia do meu filho, ó, eu já teria feito faz tempo. Muito tempo. Eu não estaria passando tipo, por essa humilhação de jeito nenhum com Miguel. Estando pelo SUS não, meu Deus. Mas eu confio e acredito em Deus, em Nossa Senhora, que ela como mãe, ela tem a força, sabe, gente? Ela não tem o poder de fazer, de curar, nem nada não, mas ela tem a força da oração, ela tem a força de pedir a Deus, de interceder a Deus, pedir, porque ela é uma mãe, e uma mãe quando pede a um filho, que Jesus é que tem todo o
o poder de fazer tudo isso, de dar a cura, de poder fazer milagres. Jesus é que tem o poder de fazer tudo isso. E eu sei, e eu acredito muito nos poderes de Nossa Senhora. Não é, não é o poder, gente, mas é a intercessão dela, sabe? Eu acredito muito que ela sempre está intercedendo a Deus, pedindo pelo meu filho. Eu acredito muito, porque eu digo uma coisa a vocês. Quando o Miguelzinho tá novinho, vocês sabem, gente, a gente quer mais, a gente sempre pensa logo no futuro do filho. E quando você tem um filho, tipo assim, especial, que tem uma certa dificuldade em uma coisa, você já pensa logo como é que vai ser futuramente, né? Como é que vai ser. E eu sempre dizia, meu Deus, como é que meu filho vai andar, meu Deus? Como é que meu filho vai subir uma escada? Como é que meu filho vai fazer isso, vai fazer aquilo? E eu sempre pedia a Deus, sempre pedia, a gente se pedia mesmo. E teve um tempo que eu dizia assim, eu acredito muito em Nossa Senhora, sabe? Eu sei que ela tem um poder muito grande de interceder a Deus para que Deus possa realizar isso na minha vida e na vida do meu filho. E eu rezava para Nossa Senhora dizer, mesmo assim, Nossa Senhora, a senhora que é mãe, a senhora que já passou por tudo com seu filho, me mostra, minha mãe, me mostra meu filho andando, me mostra meu filho andando. E às vezes eu ia dormir, gente, chorando. Isso de madrugada, eu acordava chorando, pensando em Miguelzinho. Porque Miguel chegou 1 ano, chegou 2 anos, Miguel chegou 3 anos e Miguel não andava. E isso era uma tristeza, assim, muito grande, uma dor muito grande, sabe? E quando eu menos esperava, ela me mostrava. Ela me mostrava assim, gente, meu filho andando, ele correndo, era. Ele correndo. Menina, eu amanhecia numa alegria tão grande, né? Alegria tão enorme. Mas depois, com o tempo, ia se passando uns tempos, né? Aí vinha a tristeza de novo. E eu sempre falava, e ela sempre me mostrava. Sempre, gente, ela me mostrava. Então, eu acredito muito na intercessão dela. Eu sei que eu tô gravando esse vídeo aqui. Eu sei que ela tá me escutando. Eu sei. Sabe? Tem horas que de madrugada eu acordo, fico pensando na cama, perco até o sono, pensando em questão da cirurgia de Miguel, né? E às vezes eu falo pra Gleice, e Gleice, sabe? É aquele marido que me dá força, ele me dá uma força enorme. Porque eu acho assim que se eu não tivesse um marido assim que me desse força, eu acho que eu não seria essa pessoa que eu sou hoje, não. Eu acho que eu seria uma pessoa tão... De assim, já sei onde é que tu busca tanta força. Eu digo, tem hora que nem eu sei, gente, da onde é que eu busco força. Para ter essa força, essa garra. Mas são as coisas assim que eu falo com meu marido, ele tá sempre ali para me escutar, para me dar um conselho, para dizer que a gente vai conseguir, que Deus tem um propósito na vida do filho da gente. Ele sempre tá ali para mim, sabe, para me dar força mesmo. Ele nem gosta que eu grave esses vídeos, mas eu também tenho vídeos, tem coisas que eu não quero gravar, mas tem coisas assim que eu me sinto na vontade de gravar, porque é uma coisa que eu quero me desabafar com vocês. Eu quero que, sabe, tem gente que sabe dar conselho muito bem pra você e te dá uma força enorme, sabe? Então, assim, ele não gosta que eu grave esses vídeos. Eu também, tem hora que eu não gosto de gravar esses vídeos, porque eu não quero que minha mãe veja, eu não quero que meus irmãos vejam o que é que eu tô passando. Tem hora que minhas irmãs, cunhada, vê eu assim, forte, gente, mas tem hora que eu não sou tão forte. Eu não sou tão forte assim. Eu sou uma mãe, eu sou uma pessoa que tem sentimentos, sou uma pessoa de carne e osso. Sou uma pessoa que passa por problema, que passa por dificuldade.
que passa por muitas dificuldades, mas que eu tô sempre ali, agarrada com Deus. Sempre ali agarrada com Ele, porque Ele que é o meu sustento, Ele é que me dá força. Eu fico até... mas enfim, gente. Falar também a questão do preço da cirurgia de Miguel, né? Que eu disse a vocês que eu passei no médico, né, com Miguel, e o médico disse que a cirurgia de Miguel seria em torno de 15 a 20 mil reais, né? Então, eu já fiz a rifa, né? Eu e meu marido, a gente vai tentar vender a rifa, né? A rifa custa 5 reais. E a gente vai estar sorteando, né? Um porta-tempero de madeira, vai estar sorteando um kit de perfume da mamãe bebê e sorteando 2 pares de sapato. Eu trabalho, né, com sapato, vendendo sapato. Então, gente, vai ser para ajudar, sabe, a arrecadar esse dinheiro para, em nome do Senhor Jesus, a gente conseguir fazer essa cirurgia de Miguel. Eu tô até aqui no quarto dele. O quarto dele é o lugar da casa que eu mais gosto de ficar, é o quarto de Miguel. Vocês já perceberam que quando eu falo de Miguel dá vontade de eu chorar? É porque é de mãe mesmo, sabe, gente? É de mãe mesmo. Tem hora que às vezes eu tô sem dormir de madrugada. Sabe o que é que eu faço? Eu pego, venho pra caminha dele, me deito com ele, me abraço com ele e durmo. Sabe? Pra tentar me acalmar. Porque, primeiramente Deus e segundo ele que me dá força. Porque eu olho pra ele e eu digo assim, não, meu filho, eu vou lutar assim até o último dia da minha vida. Eu vou lutar assim por você. Eu vou estar sempre do seu lado. Eu vou ser sua guerreira. Então, eu me abraço com ele, gente, aqui na caminha dele, me abraço, cheiro, começo a rezar, a orar, pedir a Deus para que ele venha poder, né, ajudar meu filho. Então, eu tô aqui no quartinho dele e até saiu, gente. Ele foi para a igreja com o papai dele. Eles foram para a renovação hoje. Então, gente, eu acho que eu vim assim, sabe, só mais ter um desabafo com vocês. Eu pensei assim que ser mãe é a melhor coisa, gente, do mundo. Eu pensei que era só dar amor, dar carinho, brincar. Mas quando você é mãe de uma criança que requer mais de você, é bem difícil. Muito difícil mesmo. Mas... muito difícil mesmo. Mas se você tiver força e coragem para você lutar, sabe? Para lutar pelo seu filho, acho que não tem coisa melhor, mais prazerosa do que isso. Então, eu vou estar sempre, gente, lutando por Miguelzinho. Eu espero que vocês daí do outro lado também, gente, se puder, compartilha. As pessoas dizem assim, pra que você vai estar se expondo num canal? Você não precisa disso, gente. São coisas, sabe? Tem coisas assim que você precisa fazer para que as outras pessoas vejam. Porque, tipo assim, eu acho assim, se você... Eu tô só supondo, tá, gente? Se você tá passando fome, se você tá passando necessidade, se o meu vizinho tá passando por tudo isso, tipo assim, se o meu vizinho estiver passando por tudo isso, passando fome, necessidade, precisando de uma coisa, precisando de uma comida para dar ao filho dele, se esse vizinho não falar com o seu outro vizinho, como é que ele vai saber? Como é que ele vai poder ajudar? Não é verdade? Como é que ele vai poder ajudar essa pessoa se ele não sabe? Então, assim, gente, eu falo com vocês porque eu passo, gente, eu passo por isso. Eu sou mãe, mas eu sou uma mãe, mas eu passo essas coisas com meu filho, eu passo essas coisas com meu marido. Graças a Deus eu não passo fome, sabe? Mas eu passo os apertos da família. Eu passo por isso, por às vezes chorar
pelo meu filho, eu passo, que eu sou mãe, eu passo. Então é isso, gente. Eu falar as coisas aqui com vocês, como é que, se eu não falar as coisas pra vocês, como é que vocês vão saber como é que eu tô? É verdade? Como é que vocês vão saber como é que eu tô? Como é que vocês vão saber da cirurgia de Miguel? Como é que vocês vão saber que Miguel precisa fazer cirurgia? Como é que vocês vão saber como é que Miguel vai, como é que Miguel anda, essas coisas tudo. Eu tenho que falar com vocês. Então, assim, eu falo mesmo e eu não tô nem aí pra que minha família vai falar, pra que os amigos vão falar. Eu não tô nem aí, gente, pra o que eles vão falar. É coisa da minha vida, é coisa da minha família. Se eu tiver... Se eu tô passando por isso, gente, são coisas que tá acontecendo na minha família. Então, se eu falo pra vocês, né, que sempre estão aqui comigo e que outras pessoas podem estar chegando, é porque eu quero que vocês saibam, né, o que é que tá se passando na minha família. Eu sei que nem tudo a gente tem que contar, mas eu tô passando por isso. Tem hora que eu fico angustiada pelas coisas não acontecerem na vida do meu filho. Eu fico angustiada com isso. Então, eu quero falar com vocês, eu quero me desabafar com vocês, eu quero que vocês saibam das coisas de Miguelzinho. Não quero que as pessoas tenham dó, não se lamentem. Eu não quero que as pessoas... eu sei que tem muita gente que gosta de julgar, né? Ah, porque isso, não sei o que, aquilo, fulano, não sei o que. Não, gente, mas são coisas que eu passo com meu filho, são coisas que eu sou ser humano também, que eu passo por isso, sabe? Então, gente, eu acho que vocês deram pra entender mais ou menos aí, né? Graças a Deus, Deus me acalmou mais, né? Porque tem hora quando eu falar no nome de Miguel, meus olhinhos já enchem logo de lágrimas. Então, é isso, gente, é isso. Tá, eu espero que vocês tenham me compreendido aí, sabe? Um desabafo de uma mãe, né? Espero que vocês tenham compreendido aí que eu sou um ser humano, eu erro, eu peco e eu preciso às vezes de me desabafar, né? Com vocês. Não é falar tudo da minha vida, mas eu preciso às vezes que vocês entendam um pouco o meu lado. Então, gente, beijo pra vocês e fique com Deus, tá bom?